Conhecido por sua alegria, reverência e espontaneidade histórica, o Carnaval de Pernambuco conquista a cada ano o Leões do mundo inteiro. Um evento animado, colorido e grandioso. Quem vem ao Carnaval de Pernambuco tem uma certeza: o antigo e o novo se encontram pelas ruas e cidades repletas de luz, gente e sonhos. Para entendermos como o Carnaval de Pernambuco se tornou uma das festas mais irreverentes do país, temos que voltar. O ritmo mais marcante do Carnaval de Pernambuco é, claro, o frevo. Tão frenético que a multidão ferve pelas ruas da cidade. Falar de frevo realmente é uma coisa apaixonante. Né? Não só porque eu sou recifense e vivi o tempo inteiro, né, envolvida com este ritmo frenético que é do frevo, mas também porque ele tem aspectos extremamente importantes, né, que marcam a cultura brasileira. Desde a música, as suas referências sociais e a colocação mesmo da urbanização do Brasil e da cidade do Recife, entrando no século XX, e da beleza, da mescla que é o frevo, assim como toda a cultura brasileira. Claro que o frevo é muito mais curioso do que apenas ferver. A origem vem dos movimentos da capoeira. Em uma pequena burguesia aqui situada, você tinha os prestadores de serviços, tem a proximidade do porto. Então, todas essas referências urbanas e a sociedade em expansão e em efervescência trazem o povo para a rua e trazem essa camada negra, inclusive de negros forros, negros semi-libertos, negros libertos assim daquele momento, né, do pós-abolição. Essa relação que amedronta a elite e que a polícia, inclusive, começa a impedir esse trajeto nas ruas. Porque na brincadeira e na dança do frevo, a princípio, também vinha a relação da violência, a relação dos embates sociais profundamente estabelecidas num momento de divisão classial, né? De um momento de reformulação dessa estrutura social, onde as camadas mais pobres e onde o operariado precisava ganhar a rua. Então recolhe-se a classe média e vai para a rua essa classe mais pobre. A presença do capoeira, a presença negra no Brasil, importantíssima, e era uma presença de luta que passa a ser uma presença de alegria e de dança. Mas é a cadência do dobrado e a ginga do capoeira que vai dando início a essa relação bela que é da dança do frevo, que se chama passo. Mas é impossível falar de frevo e não lembrar das ladeiras de Olinda tomadas por foliões subindo e descendo ladeira. O Calunga do Homem da Meia-Noite e os Bonecos de Olinda são um show à parte. Começamos com 3, começamos com 100, começamos com 50, 40, depois voltamos e botamos 100 mesmo. É 100 o número que tem que fazer, porque esse 100 bota os mais velhos, os novos e alguns convidados vão chegando. E a gente é assim. Estamos no 26º Encontro do Boneco Gigante, que já é uma marca consolidada, todo mundo já conhece, já sabe. Quem não sabe, quando vê, se admiram, não é? E se surpreende com a revoada dos bonecos, com o encontro dos bonecos, porque é prazeroso e é bonito. E é um elemento diferenciado do carnaval. O nosso homenageado vai ser o Velho Mangala. Né? Valmir Chaga vai ser o nosso homenageado desse ano. Escolhemos um personagem para ser homenageado de cada ano. Para não saturar, esse ano vai ser o Velho Mangaba, né? Velho Mangaba, Valmir Chaga, vai ser o personagem vai ser homenageado. Estamos trabalhando, já estou trabalhando para isso acontecer. O que eu mais quero agora, no exato momento, é dizer para vocês que o Carnaval está se aproximando. Estamos trabalhando a 100 por hora. Estamos pegando qualquer horazinha de folga, a gente está se ralando. Mas a gente vai fazer o que é mais gostoso do mundo, é o Carnaval de vocês.
Vem ver os bonecos gigantes terça-feira. Eles vão estar rindo, felizes. A gente é um pouco cansado, mas vamos rir, mesmo que rindo de manequim. Beijo. Só falta você, no carnaval que atrai milhares de curiosos de Pernambuco. TVCB é mais Pernambuco no carnaval 2013. Não brigamos muito mal. Se a turma não saísse, não havia carnaval. Se a turma não saísse, não havia carnaval. Bate, bate com Deus, eu também quero, eu também quero, eu também quero. Bate, bate com Deus, eu também quero, eu também quero, eu também quero. Bate, bate com Deus, eu também quero, eu também quero, eu também quero. Bate, bate com Deus, eu também quero, eu também quero, eu também quero. Pitombeira só tem 10 letras e uma significação. Pitomba é fruta besta, se comprar com qualquer tostão. Pitomba é fruta besta, se comprar com qualquer tostão.